é a hora certa para você comprar roupas bonitas e economizar com a Palanque, tamanhos grandes do 48 ao 60. Olha, é oportunidade, viu? Ela tem aqui peças maravilhosas, inclusive já começou a chegar a coleção outono e inverno, que tá demais, uns tons terra, tom folha, para você realmente fazer um visual aí diferente, bem especial. Manga curta, hein? Manga curta porque tá calor, né? Pode vir que tá tudo certinho aqui pra você. Inclusive, você pode coordenar as calças que são bárbaras com as regatas no tom folha. Cada regata custa quanto, R$10 do 48 ao 60. Gente, é só R$10. É muito baratinho. Calça, você vai encontrar, olha, por R$15 a calça. Olha que gostosa. É um tecido leve, não é? Gostoso, agora precisa de calor. Inclusive pro carnaval, você pode utilizar aí a linha praia, tem maiôs mais comportados, linha Gucci mais decotadinho, vem pra cá e aproveita. Olha esse colete acinturado. R$19. Aí eu vi uma cliente experimentando agora, ela ficou encantada, porque ele emagrece, vai te deixar elegante, vem pra cá, fica demais. Gente, regata em lurex. Pintou uma festa, você tem que ter uma peça como essa. R$15? R$15. É muito barato. Vestidos, quanto? R$15. Só R$15. R$15. Shortinhos, bermudas e saias, também R$15. É na Palanque, tamanhos grandes do 48 ao 60. Domingo em 5 vezes sem juros. Para o cliente Shop Tour. E de segunda a sábado em 4 vezes sem juros. Rua Alfredo Pujol. 157 Santana, pertinho do metrô Santana, 6979-2176. E o Atuiuti? 2390. Pertinho da Praça Silvio Romero, o telefone? 293-4523. Vem pra Palanque, fique linda! Tamanhos grandes do 48 ao 60 é aqui. Na Palanque.